perder saudável. É a nossa proposta. E por isso nesses programas estamos continuando a falar sobre obesidade, perder peso saudável. Mas por que falamos disso numa TV espírita? Cuidar do corpo e do espírito. O nosso corpo é um instrumento do espírito. Se o espírito está bem, mas o corpo não está bem, ele não consegue conduzir o corpo adequadamente. Por isso, nessa série de programas de Viver Saudável, vamos falar a respeito de várias doenças. Estamos numa série de perder peso com saúde, perder peso com vitalidade. Essa é a nossa proposta. Por isso, você vem conosco nesse bate-papo, nessa informação. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui ao Viver Saudável, como sempre, trazendo novidades, informações e fazendo com que você repense sobre vários assuntos. Nesse programa, nós vamos continuar né, a questão do perder peso de forma saudável. Já conversamos com você sobre calorias, já conversamos com você sobre metabolismo basal, o comer para emagrecer, e agora nós vamos conversar com você sobre gorduras. Será que é verdade? Será que eu preciso não consumir gorduras? Na minha alimentação para emagrecer? Será que a gordura realmente faz mal? Ou qual é a gordura que faz mal? Qual é a gordura que faz bem? Existe isso, pessoal? Fique conosco. No decorrer do nosso programa, nós vamos conversar com você sobre isso. Vamos agora acompanhar a matéria produzida pela equipe de produção. Já já voltamos. No programa anterior você viu como o metabolismo funciona, o porquê de não ficar muito tempo sem comer e a importância das calorias boas na sua dieta. Metabolismo basal. Pegue caneta, pegue papel e venha conosco entender como fazer este cálculo. Começaremos com a primeira crença ou o primeiro mito que todo mundo fala: coma menos, feche a boca e faça mais exercícios. Isto ajuda a emagrecer? Errado! Mas e as gorduras como ficam? Será que elas realmente são as vilãs das dietas? Será que o ambiente o qual você se alimenta faz alguma diferença na hora das refeições? Essas são algumas questões que você vai acompanhar na segunda parte do programa Viver Saudável sobre como emagrecer com saúde. Durante todo esse processo de reeducação alimentar, eu não tive nenhuma complicação. Eu. A minha dieta é a base de proteínas, legumes, e verduras e para mim foi assim muito benéfico para o meu organismo em todos os sentidos. Eu fiz exames, eu tenho exames guardados de um ano atrás, quando o meu colesterol bom era lá embaixo e o colesterol ruim era lá em cima. Com três meses de dieta eu refiz os exames aí a minha a taxa inverteu, o colesterol bom foi lá em cima, o colesterol ruim foi lá embaixo. Então, para mim, é, foi só benéfico. Eu não, não consigo dizer para você algum prejuízo que eu tenha tido durante esses sete meses da minha dieta. Foram só benefícios mesmo. Estamos trazendo então alguns mitos. Né? O mito das calorias, dos carboidratos. Vamos falar do mito da gordura por muitos anos e ainda hoje se pensa assim que você não deve comer gordura nenhuma porque gordura leva a gordura que é uma mentira porque existem gorduras do bem e gorduras do mal é o que nós falaremos neste programa hoje como falamos dos carboidratos bons e maus existem as gorduras boas imagina comer gorduras para emagrecer é isso mesmo porque existem vários tipos de gorduras as gorduras mais naturais e as gorduras mais artificiais? Nós precisamos de gorduras. As gorduras boas nos ajudam a emagrecer, colaboram com o nosso metabolismo, nos fortalecem, nos dão energia boa. Mas quais são, então, basicamente, os tipos de gorduras que nós precisamos comer e quais são as gorduras que nós precisamos evitar? Quais são, doutora? Você sabia? Não sabe ainda. Então, venha conosco. Vamos lá, iniciando. A gordura é necessária para o seu metabolismo. Isso mesmo, sem gordura, o metabolismo não funciona ou ele fica mais lentificado. E essa história de gordura, não comer a gordura, não é adequada. Por quê? Gorduras do bem. Você sabe quais são? Então, anote aí. Gorduras do ômega 3, gorduras de linhaça, gorduras dos olhos, principalmente o azeite, aquela sementinha, a chia, tudo isso são gorduras que vão ajudar a genética, a expressão nutrigenômica do seu metabolismo. Ou seja, seu metabolismo vai fluir naturalmente, o corpo vai andar naturalmente. Lembrando que o nosso corpo precisa de energia. E quem vai nos fornecer energia? Esta gordura boa, esta gordura que faz bem. Ao contrário das gorduras ruins, das más gorduras. Por exemplo, anote aí: gorduras saturadas, gorduras de origem animal, as proteínas. São gorduras, pessoal, que não conseguem ser metabolizadas, não conseguem servir como fonte de energia. Do contrário, o seu corpo, você está ingerindo uma gordura, achando que está fazendo uma coisa produtiva, porém o seu corpo não consegue, vamos dizer, metabolizar, não consegue desenvolver uma reação química. E você acaba, sim, aí tendo problemas de desvio do metabolismo e excesso de gordura que leva ao engordar. Um fazendeiro na Bahia teve um problema lá para alimentar os porcos. E como ele tinha um excesso de produção de coco, ele pensou: Nossa, o coco é muito gorduroso. Eu preciso engordar os meus porcos. Então ele começou a dar é, porco, é, coco para os porcos comerem. E aí os porcos começaram a emagrecer. Ele falou: Nossa, tá vindo uma doença aqui. Chamou o, o, o veterinário para observar, para analisar. E o veterinário conversando falou: O que, que você tá dando para eles comerem? Não, tô dando uma gordura para eles ficarem gordos. Mas qual? Gordura de coco. Ah, não. Então é isso. A gordura de coco ajuda a emagrecer, porque é uma gordura insaturada, é uma gordura do bem. Isso mesmo, gordura do bem. Gordura do coco ajuda a gordura do abacate. O abacate, também todo mundo fala, ah, eu não posso comer abacate porque ele é gorduroso. É, é, gorduroso. Só que essa gordura, ela é uma gordura insaturada e, portanto, sendo uma gordura insaturada, ela vai poder trazer energia. Vamos, vamos tentar explicar um pouquinho melhor essa coisa de insaturado, saturado ou transgênicos, etc. E tal. Vamos imaginar o seguinte. Você vai fazer uma casa e aí você vai comprar tijolos. Mas se eles mandarem uma parede para você já todinha pronta, você não consegue fazer a tua casa. Aquilo vai ficar atrapalhando a tua casa. Então você compra tijolos. Os tijolos você monta do jeito que você deseja. As gorduras insaturadas elas são desmontadas né, em, em tijolos. E essas gorduras insaturadas você pode remontar. Elas conseguem entrar no teu ambiente interno, conseguem se comunicar com as células, conseguem dar informações para teu gene. Agora, as gorduras saturadas do mal, né? ou as, as gorduras trans, que são gorduras é, artificialmente construídas pelos, pelo ser humano. Né? Por exemplo, numa época que faltou manteiga, começaram a fazer a margarina, que são óleos vegetais hidrogenados. Eles colocam ali um tipo de gás e fica aquele bonitinho. Então, a margarina é muito pior que a manteiga, porque a margarina é uma gordura trans, e o corpo não consegue utilizar essa gordura. Por isso, pessoal, que você agora não vale mais dizer que não tem conhecimento. Pelo contrário, gorduras insaturadas, gorduras que vêm de origem animal, que vão prejudicar, não reagem no corpo. Gorduras insaturadas, óleos vegetais, o ômega, a linhaça, o coco, são tudo gorduras que o seu metabolismo reutiliza, como foi dito aí anteriormente. É micropedaços, ou que nós chamamos de peptídeos, que o seu corpo vai utilizar. Lembrando, a gordura é saudável, pessoal. Vale lembrar qual é o tipo de gordura que você vai fazer a ingestão. Aí sim, você tem que avaliar de que maneira isto vai acontecer. Lembrando que toda gordura insaturada, perdão, que você aqueça. Por isso que existe a questão dos óleos aquecidos, das frituras. Toda gordura que você aquece, ela vira uma gordura saturada. Isso é química, pessoal. Isso é química. Então, livre-se das frituras pelo seguinte, o óleo que você está utilizando lá ele pode ser muito saudável. Você pode até estar usando um óleo de macadâmia, um óleo de gergelim, porém sofreu aquecimento, virou gordura saturada. E gordura saturada, pessoal, não consegue ser quebrada. Volto a dizer, não consegue ser metabolizada. Com isso, você não tem fonte de energia. Você tem um acúmulo então de uma gordura aí no seu corpo que vai sim se transformar em algo extremamente Prejudicial. Você está gostando do programa de hoje, né? Está descobrindo novas ideias, está pensando mais a respeito. Será mesmo, né? Aquilo tudo que eu aprendi, que não precisa é, utilizar gordura se eu quero emagrecer, que a gordura é ruim, que a gordura faz colesterol, será mesmo, pessoal? Nós vamos rapidinho agora para o nosso intervalo. E voltamos já já hoje no programa conversando sobre emagrecer de uma forma saudável. Fique conosco!